aventurar. A natureza e seus mistérios os Scrats vão explorar. Com os seus amigos os animais vão conhecer. Pra salvá-los do perigo eles vão usar seu poder. Seu poder animal é hora da aventura. Com os Scrats. Seu poder animal é hora da aventura. Velocidade, agilidade, voo de falcão, rugido de leão. Seu poder animal é hora da aventura. Com os Scrats. Seu poder animal é hora da aventura. Aventuras com os Scrats. Uma corrida de 300 metros. E para ser justo, nós dois vamos começar do mesmo lugar. Então, apesar da velocidade máxima de um falcão peregrino ser de 380 km por hora... Isso é mais do que o guepardo, que chega a 113 km por hora. O falcão tem que ganhar altura antes de dar o seu mergulho de velocidade máxima. Vamos ser os primeiros a descobrir qual o animal mais rápido numa corrida de 300 metros. O guepardo ou o falcão peregrino. Atenção! Preparar... Já! Hã? Hã? Espera um pouquinho. Eles não estão afim de apostar a corrida. Nós estamos! Calma aí, esperem por mim. Preciso monitorar o que está acontecendo nos super trajes. Não façam nada até eu chegar aí. Tá, mas os animais de que precisamos para ativar os super trajes não vão ficar aqui muito tempo. Vamos começar em 30 segundos. Portas da tartaruga. Pode ir se acostumando. Eu tô tomando posse da tartaruga e da tecnologia de vocês. Quem é o melhor inventor agora? Chris, Martin, foi o Zack. Ele tá mexendo com os super trajes animais. Ah! Droga, o comunicador já era. É claro que ele já era. Eu não quero que falem com eles. Jimmy, tenta levar a gente até a sonda com o propulsor da tartaruga. Os controles não funcionam. Isso mesmo. Tudo que vocês podem fazer é assistir enquanto eu faço os super trajes animais deles enlouquecerem. Não pode controlar meus super trajes animais. Ah, eu posso sim. Tem uma falha no seu projeto. Normalmente o programa dos discos junto com os irmãos Scrats resulta nos super trajes animais. Mas agora a programação de antes da ativação das criaturas foi mudada ao acaso. O bastante para causar uma porção de problemas para os irmãos Scrats. Eu vou provar ao mundo, de uma vez por todas, que eu sou melhor do que vocês. Oh, desculpa, Viva. Não dá para esperar mais. Ativar o poder animal. Ativar o poder animal. Certo. É ali. A tartaruga está a 300 metros e é a linha de chegada. Atenção. Preparar? Já! O poder de corrida dos guepardos só dura 300 metros. É uma corrida curta. E eu preciso manter o ritmo do começo ao fim, a 113 km por hora. Um falcão em linha reta não voa mais rápido do que um guepardo corre. Mas se eu calcular meu tempo e mergulhar no ar, consigo ir mais rápido do que o guepardo. E apesar do Martin ter saído na frente, acho que consigo passá-lo no final. Agora é hora da minha genialidade ser revelada. O quê? Poder do Axingã? Aqui? Já ouvi falar em peixes voadores, mas na savana africana? Isso é ridículo! Ah! Eu sou uma morsa fora d'água! E eu sou um peixe fora d'água! Mas que azar! O poder do Axingã é bom mesmo só na água. É, e a gordura da morsa é boa para mantê-la aquecida em águas geladas. Mas aqui, no calor da savana africana... o poder da morsa não serve.
A gente não vai sobreviver com esses poderes. Hã? E eles sabem disso. Eu não consigo me desativar. Eu também não. Nessas horas é que eu sinto falta das minhas mãos. Ai! Que falta de educação! Ai! Eu tô te avisando, não é bom se meter com o poder da morsa. Olha as presas! Ai, esse poder não serve muito aqui, né? Ai. Socorro! Esse abutre tá achando que eu sou comida. Aguenta aí, maninho. Eu tô indo ao resgate animal. Hã? Mas não com 2 toneladas de gordura de morsa. E aí, Chris? Eu apertei o botão? Chris? Eu tô aqui. Fala mais alto, irmão. Eu não tô entendendo nada. Aí! Consegui! Hã? Ai. O poder da morsa não serve muito na savana africana. Eu tô frito. Ô, Chris, você pode ajudar? Eu tô preso aqui. Continuo sem entender nada. Sai de cima de mim! Por que você não me disse antes? Aviva, onde é que você está? Nossos super trajes animais estão muito estranhos. E estão ativando os poderes errados nas horas erradas e no habitat errado. O quê? Oh, não! Os visores animais não estão funcionando também. Chris, olha! Eles estão dando uma força. E como eu tenho experiência internacional em leitura labial, dá pra saber que a Viva está dizendo... Não usem os super trajes animais! que é para usar os super trajes animais. Deixa eu tentar. O Jimmy tá falando O Zack bagunçou nossos aparelhos. que a Viva vai consertar à distância. E a Coke está dizendo... Todas as invenções de poder animal estão sendo controladas pelo Zack. Ah, é claro. Esse sinal quer dizer, as coisas estão indo bem, nenhum problema aqui. E agora, eles querem assistir ao nosso criativo desafio de poder animal sentadinhos no conforto da tartaruga. Legal! Legal. É isso aí! Beleza, mas quais poderes a gente vai usar agora? Será que eles entenderam? Não. Agora vamos voltar aos irmãos chatos e bagunçar ainda mais os seus super trajes animais. Coque, Jimmy, façam ele falar. E então, Zack? Você já pensou em usar menos gel nesse seu cabelo? O quê? Você não vai conseguir vencer a nossa tecnologia por muito tempo, Zack. Consigo com toda certeza, porque já consegui! E porque as minhas invenções sempre foram melhores do que as suas. Vocês só tiveram sorte antes. Novo comando. Remova o robô de destruição do Zack. Você foi miniaturizada. Ei, o que está vendo? Meus Equibos de destruição não estão funcionando. Está falando desse robô de destruição? Mas eu ainda tenho os Equibos de destruição nos super trajes animais. Depressa, vamos pegar as motos. Temos que avisar os meninos. Tarde demais! Nunca vão chegar a tempo! Que tal uma corridinha no rio? Nadar! Hipopótamo contra crocodilo. Ativar o poder animal! Destruir o poder animal agora. Não! Os Tarsos são primatas que não nadam! São magrinhos, não flutuam! Essas asas não batem na água. São muito delicadas, são próprias pro ar. Então vamos desativar. Interromper desativação! Ai, eu não consigo desativar! Oh, e olha só quem vem. Filhotes de crocodilo.
Olha, são a Frederica e o Mandíbula. Eu não acredito. Vamos ser devorados por animais que a gente conhece pelo nome. Ah, não vão não. É isso aí! Beleza! Só falta fazer uma coisinha. Mas eu estava tão perto! Não tem importância. Eu ainda sou o melhor! Vocês são os bobões Scrat! Somos os irmãos Scrat! Mas quer saber? Eu não tinha me dado conta dos problemas causados por ter os poderes animais acionados no habitat errado. É verdade, porque todos esses poderes animais só funcionam se a gente conseguir usá-los na hora certa e no lugar certo. A natureza deu aos animais os poderes necessários para que sobrevivam no meio ambiente e habitats em que vivem. E Chris, por falar em poder animal, a gente tem um grande desafio de poder animal para terminar. O crocodilo venceu a corrida a nado. O vencedor da corrida de 300 metros é o... Foram os dois. O poder do elefante é o mais forte. Missão animal cumprida. To love again.